Como eu gerencio o meu Instagram pessoal, tá? Como é que eu trabalho com o meu Instagram pessoal? Eu automatizo praticamente todos os processos nele. Postar alguma coisa, né? Uma imagem, um vídeo, enfim, fazer um post, né? De forma geral. Eu consigo fazer, eu tenho uma ferramenta, quer dizer, eu uso uma ferramenta, a ferramenta não é minha, e eu já uso essa ferramenta, bota aí mais ou menos uns 8 meses, um ano, vai. E, enfim, eu estou muito satisfeito com ela e resolvi compartilhar aqui o que que eu uso, como é que eu gerencio o meu Instagram com essa ferramenta. É uma ferramenta super baratinha. Vou te indicar aqui, mas fica tranquilo, eu não ganho um centavo te indicando essa ferramenta. Não é uma ferramenta, ah, ele vai indicar porque ele ganha. Não, ganho nem meio centavo com isso. Eu uso, usei, aprovei, gostei e estou indicando simplesmente assim, tá? Então, esse aqui é o meu Instagram, é o estado atual dele hoje, tá? E eu uso uma ferramenta chamada Etus, tá? Eu vou até abrir aqui em janela. Janela com o nome, esqueci o nome, é oculta, né? Oculta. É o etus.com.br. É esse site aqui, ó, tá bom? Agendamento para Instagram e todas as suas redes sociais. Quer dizer, eu uso ele mais para o Instagram. Na verdade, Instagram e Facebook, mas posso usar Instagram, Facebook, LinkedIn, Twitter, Google Meu Negócio, Google Analytics, Google Ads, fazer anúncio no Facebook, enfim, ela é bem completa. E, cara, o plano é bem baratinho, é R$18,90. Eu pago 18,90 aqui mensal. É assim mesmo, aqui, ó, nem R$ 20 mensal. Pago R$18,90 mensal para uma conta, tá? E aí eu poderia usar isso aqui tudinho, tá? O Pinterest, o Analytics, o Tumblr, YouTube, então, a bagaça toda aqui. Vamos lá, eu vou te mostrar aqui o meu próprio painel, o meu próprio dashboard do Etus. É bem simples de usar, tá bom? Aqui eu consigo, ó, aqui ó, agendar publicação, tá? Aqui eu consigo ver qual publicação tá agendada, ó. Se eu vier aqui, ó, olha só uma coisa, eu tenho 5 publicações agendadas. Duas ainda para hoje, ó, tá vendo? Dia 2 de janeiro, aqui, dia 2 de janeiro, aqui, hoje é 2 de janeiro, viu? Aliás, esse aqui é o primeiro vídeo que eu gravo no ano. Eu não sei se eu vou postar ele hoje, mas, enfim, esse aqui é o primeiro vídeo que eu gravo no ano de 2020, dia 2 de janeiro, tá bom? Então, curiosidades à parte, vamos continuar. Eu tenho mais um para amanhã, dia 3, mais um para dois para amanhã, dia 3, e tenho um aqui para o dia 4. Ou seja, eu tiro um tempo, né? E sei lá, uma meia hora, 40 minutos, uma hora, e consigo fazer tudo isso em lote, tá? Eu consigo programar. Isso me libera muito tempo, isso me aumenta muito a questão de produtividade, né? E deixa eu puxar aqui um relatório, ó. Acho que é isso aqui, ó, emitir relatório. Deixa eu ver aqui, deixa eu só mudar a data. Eu quero um relatório só de Instagram, tá? Eu poderia marcar tudo que eu uso, mas eu vou marcar aqui no caso só o Instagram. E vou puxar do dia 1º de dezembro até o dia 31, tá? Opa, peraí, tá bicho. Tá bichado, bichou, bichou, bichou. Até 31 de dezembro. Ou seja, de 1º de dezembro até dia 31 é o mês de dezembro. E Instagram. Eu vou clicar aqui em gerar novo relatório. Ele vai dar uma pensadinha rapidinho. E depois que estiver pronto, posso inclusive, ó, baixar o PDF, tá? Baixar o PDF desse relatório. O que abre precedente, né? O que abre possibilidade para você, por exemplo, usar essa ferramenta para gerenciar redes sociais de um cliente seu e aqui, ó, emitir relatório semanalmente, quinzenal, mensal, enfim. Prontinho, ó, tá pronto aqui. Só dá um Ctrl menos. Pronto, dá pra ler. Tá aqui, ó. Ele dá aqui o perfil da página, para dar o Instagram de Elton Bezerra, lá, de 1 do 12 até 31 do 12, ou seja, o mês de dezembro de 2019. E aí tá pronto. Aqui ele vem no ponto inicial, vai até o ponto final, ele te dá o que você tinha de, no caso aqui, seguidores, né? No início, o que você tem no término desse período que você escolheu, no caso aqui o mês de dezembro, ele dá a taxa de crescimento aqui de quase 20%. O que ele vai te mostrar também, ó, seguindo, tá? Eu estava seguindo 601, aí fechei o mês seguindo 636, então aumentei a minha taxa de páginas que eu sigo em quase 6%, tá? É bem, cara, muito interessante e me libera muito tempo isso aqui. Perfil dos posts, ó. Ele mostra que eu tive um total de 56 posts com quase 200 interações. Ele dá a média de interação por post.
Nossa, eu consegui fazer mágica, velho. Eu consegui postar igualmente. Se eu tivesse programado, eu não tinha conseguido isso. Igual, imagem e vídeo, 50-50%. Bom, enfim, vamos lá. Ele me dá o top post, ó. Esse aqui foi o meu top post. E tudo orgânico, tá? Eu não faço anúncio no Instagram, não, tá bom? Pelo menos pra conteúdo, não. Faço anúncio, sim, mas pra venda. Eu não posto uma coisa e impulsiono essa coisa, tá? Isso eu não faço. Ele te dá todos os posts, ó, o curtir, o comentário, enfim, ele dá um relatório bem completinho. Isso aqui, sinceramente, é a melhor data e hora para postagem. Eu, assim, vou ser sincero, cara, eu, assim, particularmente, eu não levo muito isso aqui a sério, não, tá? Porque ele me fala, minha melhor hora para postagem, em teoria, seria aqui às 10 horas da manhã, mas... Sei lá, eu não sei te explicar, mas o meu feeling diz que isso aqui não é tão verdade assim, tá? Então, esse é um dado, é um dos dados que eu não levo muito a sério aqui não, tá? O melhor horário para postagem. É, assim como o melhor dia da semana, tá? Ele me aponta que o melhor dia é segunda-feira, segunda e sexta. Mas, enfim, eu não sei te explicar, é mais feeling, tá? Feeling. Eu já uso a ferramenta há um certo tempinho, há quase um ano, e... Assim, eu sinto que isso aqui pode não ser tão verídico assim, tá? Enfim, pode ser maconhice mental minha, mas é um sentimento meu, tá? Até porque, assim, eu vou te dar um dado para corroborar isso que eu acabei de falar agora. Eu não posto, tipo, toda hora, tá? Senão eu teria que fazer 24 postagens por dia. Aí eu fico pensando, porra, peraí, como é que a ferramenta sabe que 3 horas da manhã não é bom? Que 2 da manhã não é bom? 3, 4, 5, 6? Se eu não postei nesse horário, tá? Eu fico meio com o pé atrás com isso. Mas enfim, é coisa da minha cabeça. Aí você pensa aí, reflete mais e tira a sua conclusão. Stories. Eu não faço muito stories, tá? Eu não sou um cara de fazer muito stories. Essa é a verdade. Mas ele mostra aqui, ó. Percentual de vídeos, percentual de fotos, ele te dá total de interação por vídeo, por foto. Aqui, ó, tanto não uso stories, ó, que nem o tal de votação eu não faço. Aliás, eu acho que eu nem posso fazer, porque parece que é só para 10k, né, de fãs. Enfim, eu não uso stories não, tá? Eu uso mais feed mesmo, tá bom? Ele dá o top stories, beleza. Enfim, cara, é bem completinho. Melhor data e hora para postagem, isso aqui já tinha aparecido ali em cima. Melhor dia da semana também. Pra... Peraí, que eu acho que é pra stories, né? Opa, é isso, ó, é pra stories, tá? Então ele separa a melhor... O melhor dia e hora, tanto pra feed quanto pra stories, tá bom? O que tem mais aqui embaixo? Relatório... isso aqui corroborou com o que eu já tenho de dados do meu YouTube, tá? Porque eu sempre usei muito mais YouTube do que Instagram. Agora que eu tô usando mais o Insta. Mas isso aqui pra mim tá totalmente correto, tá? Porque de acordo com os dados que eu tenho lá do meu YouTube e também do meu Google Analytics, né? Eu sei que o meu público é esse aqui, ó. É 25-45, né? E com predominância masculina. Aliás, lá no YouTube é tipo de lavada. É 80% homem e 20% mulher. Aqui tá mais equilibrado. Aqui deu 50. Bota arredonda para 60, 40. Vai, mais ou menos isso. Quer dizer, o meu percentual, em teoria, tá? Esse gráfico me mostra que o meu público no Instagram, ele é um pouquinho mais, assim, ele tem um pouco mais de mulheres, tá, do que lá no YouTube. Lá no YouTube, isso aqui, ó, é 20% só. Bota 17%, 18%. Aqui ele já bate quase a metade do gráfico, beleza? Outra coisa, peraí, deixa eu só fazer aqui uma pequena colocação. Lá no YouTube, eu já venho há muitos anos fazendo postagem e é conteúdo puro, tipo, é como fazer isso, como fazer aquilo. Se você vê o meu canal lá no YouTube, sabe que é isso. Aqui eu posto uma coisa ou outra de uma viagem, de uma coisa pessoal. Pode ser que isso também tenha, assim, não é pode ser, fatalmente isso vai interferir também nesse percentual, tá? Só para ficar esse dado aí para você pensar também. Que mais? Localizações. Isso aqui também corrobora o que eu vejo lá no meu YouTube, que é a maioria Rio e São Paulo, tá? Então isso aqui também pra mim tá corretinho, certinho. País, Brasil, beleza, show de bola. Dias que os seguidores estão mais ativos. Bom, não tô vendo diferença significativa em nenhum dia, né?
Deixa eu ver, domingo. Não tô vendo nenhum pico aqui. Então também não vejo nada de alarmante aqui. E acabando, aqui ele me dá, parece que um gráfico geralzão da hora média com os seguidores estão mais ativos. O que eu também, né, fico, né, seguidores mais ativos. Eu fico meio com o pé atrás, porque como é que eu vou dizer? Quem me garante, né, que o meu seguidor não tá ativo ali nas 2 da manhã, nas 3, nas 4? Eu ainda não passei a fazer postagem nesses horários. Enfim, posso estar falando besteira, mas eu, sim, sinceramente, fico meio com o pé atrás com isso aqui, tá? Mas a ferramenta, cara, é sensacional, tá? É assim, é fodarástica das galáxias. E é isso, tá? Então esse aqui é um relatório desse mês de dezembro, viu que realmente funciona. Inclusive eu posso, ó, fazer o download, eu posso baixar esse PDFzinho, posso imprimir, tá? Aqui, ó, fica um gráficozinho bacana. Se você for usar isso de forma corporativa, você vai gerenciar uma rede social de alguém, tá? Instagram, um Facebook, um Twitter, que você pode gerar semanalmente, quinzenalmente, mensalmente um PDF e mandar para essa pessoa: ó, tá aqui, você teve um crescimento de tanto, você teve, você seguia X, agora segue Y, você teve alcance de não sei o que lá, o teu top post foi esse aqui, o teu melhor horário para postagem, em teoria, é esse aqui, a tua melhor data é aquela lá, e por aí vai. Tá bom? Então, essa é a ferramenta, tá? Chama de Etus, tá bom? Eu vou só voltar aqui para a raiz, ó, para você. Pronto, é o etus.com.br. Essa ferramenta aqui que eu uso. E o plano, já falei, o meu plano é o mais simplesinho, é o de R$19,90, R$18,90 mensal. E, cara, na boa, faz tudo que eu preciso e me libera uma mão na roda, assim, do caramba. Assim, a única coisa que eu tenho que fazer, ó, eu vou te mostrar, dá só mais um minutinho, vamos lá. Dados, meus sites, Elton Bezerra, tráfego, aqui, ó, Etus, agendamento social. A única coisa que eu tenho, assim, eu investi muito tempo fazendo foi isso aqui, ó. Eu tenho, ó, posts prontos, tá? Que eu consigo fazer ciclos. Então foi isso aqui que eu tive que fazer, tá? Eu tenho algumas frasezinhas, eu tenho fotos de eventos e cursos que eu vou com pessoas e tal, tá? Post sequencial, eu tenho pergunta, enfim, eu tenho um banco até de stories, ó. Até de stories eu tenho alguma coisinha pronta. Ou seja, o que eu tive que investir tempo foi em construção do insumo, tá? Do conteúdo em si, tá? Então você vai perder um tempo fazendo isso aí, sim, com certeza, é fato. E aí, com isso pronto, você consegue montar ciclos, tá bom? Então é isso, eu vou ficando por aqui então. Se gostou desse vídeo, dá um joinha. Tiver alguma dúvida, comenta abaixo e se inscreve no canal para ficar ligado nos próximos vídeos. E detalhe, em 2020 agora a minha meta é fazer no mínimo 3 vídeos por dia, tá? O que? Então isso em teoria, a gente está falando de se eu fizer 3 por dia, vamos botar 365, cara, vai dar quase 1.000, velho. Olha lá, ó, 1.095 vídeos aí em teoria até o final de 2020. Tá bom? Então, paz e luz, te vejo no próximo vídeo.